primeiramente, deixa eu me apresentar a vocês. Meu nome é Sara, eu sou bailarina de dança do ventre, residente aqui no Japão. Eu tenho experiência na área há mais de 8 anos, então hoje eu estou aqui para dar uma dica para vocês como a gente vai fazer o infinito horizontal frente e trás. Bom, primeiramente, nós vamos aquecer um pouquinho para a gente poder fazer esse movimento, tudo bem? Então vamos lá, primeiramente vamos fazer uma rotação de tronco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a gente vai inspirar, eleva os braços lá para cima, inspira, eleva o tronco lá para trás. Eleva os braços lá para frente, para a gente ter uma mobilização de escápulas. E volta. Vamos circular os ombros um pouco para trás. Circula para frente, de um lado e de outro. Agora a gente vai fazer transferência de peso unilateral, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Vamos circular um pouco o quadril para acordar essa região do chakra raiz. Agora vamos alongar um pouco a lateral do nosso tronco. A gente vai inspirar e descer. Alongar essa região. Fica um minutinho nessa posição. Isso, agora volta comigo do outro lado, lado esquerdo. Inspira, cresce e desce. Pedir para vocês, contraem o abdômen, abaixa um pouquinho, faz uma mesinha assim, com o abdômen contraído e coloca a sua mão lá nos seus pés, onde você conseguir. A gente está alongando essa parte aqui de trás da coxa. Fica comigo, fica. Devagar, desenrolando a sua coluna. Agora eu vou pedir para vocês ficarem um minutinho de cócoras e colocar o seu cotovelo aqui nos seus joelhos, fazendo essa posição aqui para a gente ter, para a gente abrir as nossas articulações do quadril. Aí na sua casa você fica por mais ou menos um minuto, tá? A gente começar a trabalhar essa região. Agora a gente estica e leva o joelho lá para trás para alongar essa região da coxa, lado esquerdo, lado direito, lado esquerdo, lado direito. Ok, alongamos agora a parte das pernas. Agora a gente vai subir. Quadril para cima, desenrola a coxa devagar, a coluna. Agora a gente vai trabalhar um pouco essa região aqui. Vamos fazer um twistinho. O que é twist? É você rotacionar o seu quadril frente e trás. Aqui, transferência de peso, direita e
esquerda. Ok? Bom, lembrando que antes da gente executar o movimento, a gente tem que ter a postura na dança. Como seria a postura na dança? O encaixe de quadril e você ficar alongada, certo? Como que a gente vai encaixar o quadril? A gente vai encaixar ele contraindo o abdômen. No que a gente contrai o abdômen, automaticamente ele já encaixa. Ó. E alonga. Cresce peito. Encaixa o quadril. Então, essa é a postura na dança. É uma postura correta, porque se você dançar com o abdômen relaxado, vai prejudicar a sua lombar e vai te dar dores. Então, por isso que é importante a gente dançar com o quadril encaixado, abdômen contraído, postura ereta, e a gente fazer o movimento com elegância, linda, fina e chique. Tudo bem? Então, vamos começar. Como que a gente faz, então, o 8 na horizontal? A gente vai desenhar um 8 no chão. Nosso quadril vai desenhar um 8, certo? Então, como vamos fazer? A gente vai usar esses movimentos aqui, ó. A rotação de quadril junto com a transferência de peso. São essas duas junções que vai fazer você a executar esse movimento. Então, vamos lá. O que a gente faz? O oito infinito para trás, como seria? A gente vai rotacionar o nosso quadril. Lembrando que esse lado é a minha perna direita e esse aqui é a minha perna esquerda. Por isso que eu uso duas cores diferentes, tá? Pra você ficar fácil de analisar aí. Então, quando eu falo perna direita, você aí na sua casa faz a perna direita, tudo bem? Então, vamos lá. Então, a gente vai rotacionar o quadril. Ó, rotacionar o quadril. Você vai levar o seu quadril lá pro seu dedinho. Tá, ó. Girei. Transferir ele lá no dedinho. Você vai sentir o seu peso no dedinho, tá? E você vai levar o seu quadril para trás até o calcanhar, até o seu limite. No que ele chegou no limite, você vai transferir o seu peso à perna esquerda. Automaticamente ele já foi, já direcionou pro seu dedinho. E você vai passar ele para trás, o seu quadril. Chegou no limite, lá no calcanhar. Transfere o peso, automaticamente ele já foi pro dedinho e você vai para trás com ele, com seu quadril. E assim você vai de uma forma contínua e executa esse movimento. E aí você vai fazendo. Linda! Ficaria ele para frente. Para frente seria assim, ó, da seguinte forma. Nós não começamos ele de frente para trás. Agora a gente vai começar de trás para frente. Então vai ficar assim, ó. Você rotaciona, começando da perna direita. Você vai levar a sua crista ilíaca. A crista ilíaca é o ossinho do nosso quadril, tá? Você vai levar ela para trás e vai jogar ela para frente, tá? Lá no calcanhar, direcionado. Você vai direcionar ele agora pro seu dedinho. Dedinho. Agora você transfere o peso, ele já foi lá pro calcanhar, transfere pro dedinho. E aí, a gente vai fazendo esse movimento de 8. Infinitas possibilidades, né? A gente vai fazendo. Linda, fina, chique. E agora para trás. Para frente. Para trás. Para frente.
para trás. Então, esse seria o movimento infinito horizontal, frente e trás. Se você tem uma amiga que também queira aprender essa técnica que eu passei para vocês, compartilha com ela. Se inscreva aqui no meu canal, dá um joinha no vídeo, que no decorrer das semanas eu estarei colocando mais dicas para ajudar vocês aí no conforto da sua casa, tudo bem? Então, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Tem vídeo anterior que eu ensino como a gente executar o infinito na vertical para dentro e para fora, que seria para cima e para baixo. E você tendo esse conhecimento dos quatro infinitos, você já pode fazer uma dança com uma música que você gosta, que você se sinta à vontade para fazer a junção desses quatro movimentos. E você já vai poder começar a se soltar, né, e fazer os seus movimentos aí. E o que é mais importante, a gente dançar, se sentir feliz, realizada com nossos movimentos. Tudo bem? Então, um beijo no coração de vocês. Obrigada por terem ficado até o final e até a próxima dica. Tchau!